a Miranda. Ela que é cantora, vai abrir o espaço musical desse programa e ela vai conversar conosco hoje, nesta noite. Bem-vinda e atenção à música. Esta canção é para todos aqueles irmãos que eventualmente querem orar, pedindo perdão a Deus pelos seus pecados. Deus é justo e fiel para perdoá-los. Ouça-me. Cante, cante. Ouça-me. Ouça-me. Ouça-me, Senhor. Chorando estou. Aleluia. Ouça-me. Ouça, Senhor. Ouça-me. Ouça-me, Senhor. Chorando. Ouça-me. O seu estado estou.
no chão. Chora, estou. Estou no chão. Estou no chão. Sonda-me, guia-me, levanta-me. Seja louvado por tanta bênção. Miranda, venha sentar aqui no nosso cadeirão. Oh, nós aqui no estúdio não conseguimos fazer diferente. Para além de louvar.